sou Caio Parra, sou instrutor de paraquedismo de Boituva, São Paulo, Brasil, planeta Terra. E hoje eu tô com o Bruno, que veio aqui pra se jogar do avião. E aí, meu brother, tudo bem? Tudo ótimo. O que veio com essa com você aí pra se jogar do avião? Aqui, essa galera fera aqui, ó. E aí, galera, beleza? Todo mundo aí já tá pronto, só esse cara que vai ficar no chão aqui. Vai ficar na torcida? Vou ficar na torcida, deixa pra próxima. É isso aí. Brother, seguinte, a gente vai subir agora no avião, 12 mil pés, 240 km por hora em queda preparado, livre. Preparado. Assistiu aí de camarote sentado no sofá, faz que nem o Bruno, vem pra cá saltar com a gente, queda livre.